Olá, gamers! Tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, meu nome é Cecília. E pra quem me conhece, meu nome é Marisa. E esse é o canal das Irmãs Gamers. E bom, gente, no vídeo de hoje nós vamos gravar Se Cair ou Morrer Não Pode Falar Uma Palavra. Sim. Então já vou deixando o seu like, se inscrevendo no canal, ativando o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo novo no canal. Então, bora lá! Gente, e é o seguinte, mas antes eu vou mandar, gente, um beijo pra Alice lá. Um beijo, Alice. Ela foi muito fofa com a gente. Ela conversou muito comigo. E um beijo pra você. Um beijo, Alice. E, gente, como que vai funcionar? Se a gente cair ou morrer, a gente vai ter que falar uma palavra pra outra não poder falar. Isso aí, vocês devem estar perguntando, Você mas já morreu? como não? Devem estar perguntando assim, como vai funcionar? Sim, gente, só que o problema é que assim, quando a gente fala uma palavra que a outra não pode falar, se ela falar sem querer, Morri. perde um ponto. Só que Então, não Maísa, solta aí uma palavra que eu não posso falar. Você não pode falar pessoal. Pessoal, então, tá. Gente, tipo assim, Ai, meu Deus, eu quase caí. a gente tá adorando gravar vídeo aqui pro canal. E A gente já tem mais de 20 vídeos no total. Caí de novo. Você não pode falar... Gente do céu. Você não pode falar meninas. Tá, gente, o problema é que... que eu ia falar? Ah, gente, se vocês quiserem um dia jogar com a gente, vocês falam... Quando vocês quiserem jogar um dia com a gente, vocês deixam o nome de vocês na descrição, no comentário que vocês pedirem, pra gente jogar com vocês e também... O nome do jogo e o nome do fala seu... uma palavra que eu não posso falar. Pessoal. Sim, tá. Tá, gente. E vocês também têm que deixar, por causa que... E a gente sempre vai... Gente, e uma notícia boa pra vocês. Eu limpei algum espaço de amigos da conta antiga da Cecília. Você não pode falar meninos. Eu não posso falar o quê? Canal. Tá. Gente, é que aí eu limpei um espaço de amigos, só que eu limpei mais da contas antigas da Cecília, porque a Cecília tinha um monte de conta, gente, que ela fez. Verdade. E aí, gente, eu limpei bastante de espaço pra poder aceitar vocês de amizade. Então, quando vocês quiserem, é só deixarem o nome de vocês do lado pra ir explicarem o jogo. E se vocês querem que a gente grave um dia um vídeo com vocês. Porque hoje, talvez, a gente vai gravar com uma inscrita. Não vamos revelar o nome. Sim, gente, mas ela... Eu vou deixar o nome do canal da Alice aí na descrição. Morri. Porque ela também tem um que eu não canal. posso falar. E sim, gente, ela tem bastante inscrito e a gente se... eu já morri, verdade, eu esqueci. Você não pode falar... Morri 2 vezes. Você não pode falar... gamers e nem canal. Você não pode falar gamers. Então só podemos falar... Gente, eu tô com medo dessa sazonal. Sim, gente, então... Se vocês querem que a gente jogue com vocês um dia e grave, deixa o nome de vocês aí nos comentários que vocês pedirem. E se vocês querem que a gente grave com vocês. Isso aí. E a gente vai sempre tentar dar um coraçãozinho no seu comentário e sempre responder. Mas não sabemos se sempre vai dar, mas sempre vamos tentar. Isso aí, gente. E, gente, nós também estamos com uma historinha no canal que se chama As Meninas que Viraram BFF. Não é uma websérie, é simplesmente uma historinha. É uma historinha mesmo. E ela é muito legal. E a gente tá tentando trazer bastante historinhas, porque é o que gente, mas o problema é que as nossas aulas começaram. Morri. A minha, tipo assim, gente, eu fico o dia inteiro pra fazer na aula, mas eu morri. Sim, e você não pode falar polvo. Nossa, agora tem uma mola! Polvo, tá bom. Polvo, tipo, gente, entendeu? Não. Ou é polvo ou é povo. Decide. Polvo, que é tipo chamando as pessoas, entendeu? Morri de novo. Você não pode falar. Gente, essa fase tá muito difícil. Eu vou trocar de fase, porque tá muito difícil. Você não pode falar. Gente, trocamos de server. Fala uma palavra que eu não posso falar. A Maísa não pode falar. Tem super pulo? A gente. A gente, não gente. A gente. Tá. Meu Deus, quase que eu morri. Gente do céu.
Mas ela não tirou a E vocês gente, viram né? que a Pietra acabou de atualizar isso aqui, mas já tem umas fases que mudaram? Sim, gente, a do Cauã era uma muito legal, mudou pra uma pior, gente. Mas dá Ai, pra gente, passar. sobre as escolas, eu fico o dia inteiro fazendo. Eu fico das 1 às 10, 5. Sim, gente. E eu tenho escola também, só que não é de igual a da Cecília. É, tipo, eu posso fazer ela na hora que eu quiser, mas eu tenho que, tipo, entregar tudo rápido. Tipo, entregar tudo, entendeu? Tipo, no dia. Não no dia, entregar tudo certinho. Entendeu? Só que eu posso escolher o dia que eu quero fazer. Por exemplo, se eu estiver doente, aí eu não faço, entendeu? E faço no outro dia, só que não é assim. Aí só por causa que eu posso escolher que eu não vou mais fazer lição. E, gente, vocês viram que uma menina acabou de mandar pedido, só que vocês viram que a gente falou que a gente vai tentar, quem quiser, enviar pedido pra gente. Só que, como eu não conheço a menina, tipo, eu nunca conversei, eu fala não uma gosto palavra de que eu não ficar posso falar. aceitando, porque Você não Roblox também tá Cecília, tendo você alguns... não disse que você morreu. Calma, eu ia falar, tô terminando. Gente, Você não pode tipo falar, assim, gente. tá tendo bastante tipo de hackers. Então eu não fico aceitando muito Sim, pedido. gente, Acho eu isso removi normal. bastante de gente. Cecília, o que palavra que eu Morri não posso mais falar? uma vez. Você não pode falar a gente nem pessoal. Mas pessoal, você já tinha falado. Não Não falei, podia não. falar. Falei, Aham, ah, então você não pode falar canal e nem a Você gente. já falou, canal. Não falei, não. Já sim. Não falou, foi você Tá que falou bom, isso foi pra sim, mim. você falou da gente. Tá, então deixa mais depois, Eu lembro gente. que eu não tinha falado do canal. Foi ela que falou. Deixa aí nos comentários. Quem falou o canal. Tá, e Cecília, que palavra que eu Não posso precisa falar? deixar, a gente vai ver quando a gente estiver editando o vídeo. Cecília, então fala 2 palavras que eu não posso falar. Like e se inscreva. Eu não falo muito isso. Só porque a minha irmã fala muito, ela falou uma palavra que eu nem falo. Que isso não é uma coisa que eu não falo muito, gente. Eu só falo isso no Gente, começo. a gente tem um TikTok que se chama Irmãs Gamer a Band. E lá a gente tá postando muito vídeo com a nossa voz. E também de squish, de slime, de material escolar. Então, se vocês quiserem ver nosso material escolar, Sim, nossa se vocês voz, querem ver a gente ou a pessoalmente, gente, é só ir no é só vocês irem TikTok. no TikTok, que vai estar aí embaixo na descrição. E nosso TikTok não é de games, é de squish, slime, material escolar e etc. Morri. Palavra que eu não posso falar. Ai, gente, eu não sei. Eu acho que... Que susto. Gente, eu acho que eu vou comprar um poder. Você tem dinheiro? Tenho. Quanto que é um poder? E, gente, amanhã a gente vai comprar o quê? Robux. Vamos gravar tudo Comprando pra Robux. vocês. Morri. Quanto que Você é? não pode falar lá. Ai, o legal é que dá pra você selecionar o que você quer. Você seleciona e compra. Ó, e esse aqui... Vamos comprar esse? Não, mentira. É o preço de um chapéu. Quanto que O azul é 150, o roxo é 150, o vermelho é Vou 150, o comprar verde é de 150. 150. Compra o Comprei, roxo. equipei, gente. Você comprou o roxo? Comprei. Começou outra partida. Você já tinha morrido? Você tinha morrido? Tinha. Então, você não pode falar... Ué? Inscreva-se. O que eu não posso falar? Não sei, gente. Eu não posso falar, não Deixa eu sei. ver, deixa eu pensar. Gente, é que esse daqui a gente tem que pensar muito bem. Tá, antes de você falar. não pode falar Você não pode falar fase. canal não, Fase. você não pode falar nível. Fase. Porque eu acabei de ver você caindo. Eu não tô- Fase. Você não pode falar fase. Se você tiver que falar, eu não posso falar. Fase, nível. Você não... Tá, esqueci que você não tinha caído. Já ia falar, você não pode falar, mas você nem tinha caído. Né? Fiquei assim, what? A segunda, eu não entendi muito bem, por causa que eu morri e eu não toquei em nada, né? Go marry and forfeit your heart. Gente, deixa aí nos seus comentários. Ai, a Mel é linda, né, gente? Fala a verdade. Gente, deixa aí nos comentários se vocês... Se vocês têm irmãos, se ele é mais velho ou é mais novo, e se Eles jogam Roblox. Roblox. E qual é mais pro? Gente, eu sou a irmã mais nova, sou mais pro. Eu sou mais Quem velha. acompanha o canal desde o começo É, sabe. se ela é mais nova, eu sou mais velha, né, gente? Quem acompanha E o eu- canal desde o comecinho que a gente começou, que a Sabe gente que eu nunca postou fui 50 pro fatos. Escape. E sabe que o jogo que a gente grava muito é Corridor of Age. Gravava, né? Gravava. A gente parou de jogar depois que começou a estrear jogos novos. E depois que a gente começou Atualização a em descobrir o Tower. Adopt Me.
Sim. Não, o Tower a gente já conhecia antes do Sim, só Tora que fez, só quando que a a gente não Cecília- sabia passar Sim, ainda. eu sabia, só que a Cecília não, por causa que ela desacostumou, porque ela só passava E no daí eu computador. acostumei, e daí depois eu desacostumei de novo. E agora eu não Sim. consigo passar mais do Tower. No celular eu já tinha passado, acho que umas... Não Nossa, tinha- fala uma Gente, palavra. Eu morri no Você laser. não pode falar... A Cecília não pode falar noob. Tá bom. Então vamos ver se a Maísa vai morrer. E daí a gente vai finalizar o vídeo por Não aqui. precisa falar. Então vamos ver se Quase que eu morri. ela não vai morrer, porque ela é muito boa. Ela fala isso, eu falei, morri. Morri. Mentira. Brincadeira. Ah, tá. Que susto. Passei. Que susto. Eu fiquei assim, nossa, que arrependimento de ter falado isso. Gente, porque eu não fico triste dos outros passar, eu fico feliz, porque pelo menos alguém não é noob, que nem eu, né? Eu só aprendi, gente, aqui. E eu já passei, eu acho que 8 vezes. Ó, vamos finalizar então. Eu morri aqui, Tá, mas então não precisa vamos falar morrer uma só por palavra. causa- Eu tinha acertado, eu tinha Vem. ganhado 8 vezes. Vem. Pra você. Aqui. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostaram, Cliquem em gostei. e não se esqueça de se inscrever no canal. Beijos e até o próximo vídeo. Tchau!